O flamenco permite-nos fazer pontes de cura, pontes de reflexão mais profunda através do corpo. E aqui a questão da disciplina é mesmo assim um divisor de águas entre quem alcança resultados e quem não. E isto está presente na dança e na vida. E é importante nós observarmos quais é que são os nossos mecanismos sabotadores. O que é que te impede? O que é que te trava? O que é que está realmente por trás da inação? Eu não sou capaz, não tenho tempo, já não tenho idade para, não é o momento. É sempre o momento, não é? Porque nós só nos conectamos a um nível vibracional, só somos encaminhadas até determinada informação, determinado conhecimento, quando nós estamos prontas para o integrar no nosso corpo, na nossa jornada, não é? Para que isso possa servir como um elemento de nos permitir transformar, mudar algo, não é? Dar algum salto quântico. Então, é sempre tempo. Precisamos é de sair dos condicionalismos da mente, de perceber o tempo em termos cronológicos, não é? E começarmos a olhar o tempo para o tempo da alma, que é individual na jornada de cada uma. Então, a dança aqui, é só um espelho-mestre sobre esta questão da disciplina, não é? Porque realmente, se não há prática, não há evolução. Se eu não me proponho a praticar, eu não integro, não é? Não fica meu. É interessante esta observação. Não é meu, não está no meu corpo, não é? Ficou só aqui. E a disciplina eu sinto que é também este ingrediente de quem recebe determinada guiança. Depois precisa de incluir a sua quota parte, não é? Então a disciplina funciona como este meu fazer a minha parte do processo, não é? Eu fui encaminhada até algo e agora preciso de pôr as mãos na massa e integrar esse conhecimento. E é assim muito, muito, muito interessante nós fazermos uma reflexão profunda sobre isto. Partindo da dança ou não, é só aqui uma forma de chegarmos a esta reflexão. E eu sinto que aquele verdadeiro ponto que transforma é quando nós conseguimos entender que para que essa disciplina seja orgânica, natural, ela precisa de vir da vontade, que é uma ação do coração, e não da mente. Que vai fazer com que essa disciplina venha através do esforço, ok? E são caminhos completamente diferentes, com resultados completamente diferentes, com desgaste completamente diferente. Porque quando nós nos conectamos à disciplina através dessa vontade, através do coração, quando nós entendemos que o que nós estamos aqui a fazer é evoluir e isso requer a nossa quota parte, a tal ação, a tal fé na ação, não é? Nós realmente começamos a perceber através de implementarmos hábitos e práticas simples na nossa vida, e isto também serve para o flamenco, não é? Aquela coisa de voltar ao simples, a planta e o tacão. Por muita técnica e muito conhecimento que nós tenhamos, o regressar ao simples e à essência é o ponto que nos traz sempre maior amplitude e na nossa jornada, de alma, digamos assim, também o é. Então, deixar-vos aqui este sentir, não é? Entre a diferença tão abismal entre a disciplina que vem da vontade e a disciplina que vem do esforço. E convidar-te, convidar-te através desta partilha a tomares uma ação de disciplina na tua vida hoje, agora, simples, não é? Porque nós não podemos passar do ponto A para o ponto Z. Vamos caminhando, não é? É um processo e esse processo requer autocompaixão.
Então, não é ter preguiça e dormir na forma e esperar que a vida aconteça por si, mas também não é, voltando aqui ao primeiro vídeo que eu fiz, entrar na autoexigência. Então, no que eu, onde eu estou hoje, qual é o passo possível para me desafiar a sair da minha zona de conforto e a implementar uma prática nova, uma disciplina nova no meu cotidiano, no meu dia a dia. Né? Levantar-me 5 minutos mais cedo para meditar, fazer uma caminhada na natureza, escolher hoje comer algo mais sutil, mais leve, pôr em prática aquele vídeo que tenho há tanto tempo de dança para praticar e não pratico, ler aquele texto que tenho há tanto tempo para ler e não leio, enfim. A prática com consistência vai levar à mudança e isso traz realização, não é? Então, quando é feito daqui, depois traz um resultado, que tem a ver com a plenitude do ser, não tem a ver com o mental, não é? Com o alcance do ego, com o esforço, são mesmo energias e caminhos muito diferentes. Então, hoje deixo-te aqui esta reflexão. Um beijinho, até já.